No próximo programa, quem faz a pauta é você. Mande sua dúvida, suas questões, reflexões, que o Arthur Valadares responderá ao vivo aqui no programa. Entre no Facebook da TV Cultura Paulista ou no Instagram da TV e faça a pergunta neste post desta chamada. Ou envie um e-mail para esferasdavida@tvculturapaulista.com.br. Eu conto com a sua participação. Esferas da Vida, uma visão espírita sobre o sentido da vida. Toda terça-feira ao vivo, às 10h30 da noite. Com reapresentação, toda quinta-feira às 14h. Todos os lados da notícia. Diversidade é fundamental. Estímulo ao debate. Novos candidatos vão aparecer. Eu acho que depende de nós saber se nós estamos dispostos a investir em pessoas novas. Diferentes opiniões para você formar a sua. Jornal da Cultura. Apresentação de Joyce Ribeiro. Interatividade, integração e credibilidade. De segunda a sábado, 9h15 da noite. Painel Paulista Esportes, apoio cultural, Mundo Verde, você mais saudável, Águia Branca, mais energia para a vida, Florestana Paisagismo, 30 anos de experiência em limpeza, conservação e manutenção de áreas. Essa menina é louca, quando eu tô bolado ela quer beijo na boca, se eu tô com frio ela tira minha roupa, louca, essa menina é louca. Essa menina é louca, quando eu tô bolado ela quer beijo na boca, se eu tô com frio ela tira minha roupa, louca, essa menina é louca. Louca e louco são vocês, corta pra mim, Rogério. É, loucos são aqueles que não estão acompanhando o Painel Paulista Esportes com essa fera que daqui a pouquinho eu reapresento, você já conhece. Tá com o seu cavaquinho aqui, essa voz maravilhosa e beleza estonteante de Mari Silvestre. É muito louco quem não acompanha o Painel Paulista Esportes. E é um programa muito louco também. Afinal de contas, aqui tem futebol, música, rock and roll e muita loucura. Inclusive, quer participar com a sua loucura, já tem o número do Zap. Boa noite, ô louca Mari Silvestre. Boa noite, louco Rodrigo Viana. Boa noite, telespectador. Tudo bem? E o Zap? O WhatsApp do programa é 996466625. Tá chegando aqui já, já viu? Não, nem começou. Já tá chegando. Não começa não, que você já tá mandando demais no programa. Daqui a pouco ela senta aqui, manda eu ir embora, mete o pé na minha bunda, eu sei como é que ficam as coisas. Olha, hoje sexta-feira, você sabe, toda segunda, quarta e sexta agora, tem o quê, Mari Silvestre? Tem Clube da Música, então roda a vinheta. Clube da Música. Apoio Cultural Tijuca Restaurante Bar, a esquina mais carioca de Araraquara. Esfera Musical, a maior loja de instrumentos musicais de Araraquara e região. E hoje, no Clube da Música, temos um convidado pra lá de especial. É uma pessoa que tem fãs aqui na cidade, viu? Muitos fãs. Eu diria pra você que ele não tem fãs só na cidade. Ele tem fãs no Rio de Janeiro, ele tem fãs em São Paulo. E eu canso de falar pra ele que esse cara tem que voar pro exterior. E esse momento vai acontecer. Mas, por enquanto, a gente tem de novo a oportunidade de estar aqui pertinho dele. Ele que é irmão de amizade, de alma, do Carrapicho Rangel, que tá viajando hoje, tem show pra fazer. Substituto à altura, igualzinho, até melhor. Não, igual, os dois são feras. Juninho Barros, que prazer ter você aqui de novo, hein, meu irmão? Primeiramente, eu quero agradecer as palavras. É uma satisfação, é uma gratidão muito grande que eu tenho de estar aqui nessa mesa redonda, nesse espaço maravilhoso.
E muito obrigado pelo convite. Olá, obrigada, Mari. Você. Olá, Rodrigo. E olha, é uma satisfação estar aqui, de verdade. Você me contou que você está com umas músicas na programação aqui, né? Da rádio. Ah, ele vai falar, Mari. Tá bombando. Deixa eu falar. Ele vai falar, é que o povo gosta no início do programa, viu, Juninho? Você sabe disso, que você jogou bola também. Vê isso aí, ó. Você já tá vendo na sua tela. Olha lá, Mari. Olha lá, São Paulo, ó. São ó. Paulo, hein? É, Jana, ó. Olha lá, o São Paulo. O Everton, Paulo. Né? Diego Souza. Você tá vendo depois... aí já o Diego Souza. Quem fez o terceiro? O Pablo. Ô, Pablo. Será que o Pablo é aquele que era jurado do Silvio Santos? Não é, né? O Pablo Vittar. Não, não é o Pablo. É o Pablo Vittar. Põe uma imagem do Pablo Vittar aí, Marcão. Não, tira. Adoro o Pablo Vittar. Aliás, tem Pablo Vittar, tá? Pablo. E tem uma voz afinadíssima, né? Sim, sim, muito. Eu gosto Mas bastante. Esse Pablo aí, aquele Pablo que era do Atlético Paranaense, né? O São Paulo contratou a peso de ouro. Muita gente falou, pô, não vale nada. É pra aproximar meu microfone aqui, estão falando no meu ponto. O que que é? Eu vou tirar meu ponto, tá? Vou começar a fazer o programa sem... Dá licença. Não vou mais fazer. Não vou mais... Porque, pô, meu diretor aqui é muito chato. Ô, Marcão, vou tirar o ponto eletrônico. É, fica lá todo mundo nos bastidores. O Ari, não sei se não tem família, cara. O Ari faz o jornalismo policial aqui de manhãzinha e vem aqui até agora à noite só pra assistir o programa. Entra aqui então, pô, e participa. Não sei se fica aí namorando o Jefinho, o que ele fica fazendo. Ó, eu quero dizer o seguinte. É isso aqui mesmo. Falou, levou. Ó, você viu aí os gols do São Paulo, 3-0, o jogo foi em Novo Horizonte, Mari. E tem mais gols pra você. Põe na tela já, Marcão, os gols do Santos. O Santos que massacrou o São Bento de Sorocaba, hein? Olha, eu não esperava esse resultado, não. Quem fez os gols, Mari? Olha lá. Ah, foi o Jean Mota, o primeiro, Jean Mota, né? De novo. Fez o gol contra a Ferroviária. De novo, Jean Mota, que você disse que era banco, né? Tá bombando ele, né? Foi banco ano passado inteiro, segundo o Marcão. Aliás, Marcão, tirei meu ponto, só volto com o ponto segunda-feira. E tá aí, ó, outros gols, todos dos estrangeiros, olha lá, o Dez Gonzalez, o Soteldo e o grande Copete. O seu Peixe meteu 4-0 no São Bento de Sorocaba. Já era de se esperar, né? Porque tá voltando a ser o Santos. Mas né? Então, ô Mari, o Santos não jogou muito bem contra a Ferroviária. Sim. E o São Bento tem um investimento maior que o da Ferroviária, então não esperava-se... esse tipo de resultado. Foi uma surpresa. Mas eu acho que o Santos está começando a se encontrar, né? O técnico chegou também agora. Primeiro jogo não deu muito para ver o Santos que a gente está acostumado. Então agora, no segundo jogo, acho que eles estão voltando a ser o Santos. Os meninos da Vila. Grandes meninos da Vila. Daqui a pouquinho eu dou a rodada do fim de semana. Lembrando que a Ferroviária volta a jogar na segunda-feira, 20h, em Ribeirão Preto, contra o Botafogo. Mas o povo já viu gols. Daqui a pouco ele vai dar as músicas principais dele. Deixa eu falar um negócio para você. Fecha aqui, Rogério, fecha aqui. Dá para fechar um pouquinho? Beleza. Tá bom assim, cara. Ó, deixa eu falar um negócio para vocês. O Juninho Barros, além de ter essa voz... estremece você que está aí do outro lado, seja no Facebook, seja na televisão, seja no YouTube, que a gente está também passando no YouTube agora, viu, Juninho? Legal. Juninho Barros é um dos maiores letristas e faz letras em composição com amigos, com irmão, com outras pessoas desse país. Juninho Barros, a gente tem falado para ele e outras pessoas também que ele tem que cantar a música dele. E tá fazendo sucesso, ó. Rádio Morada, Rádio Cultura, Rádio Única. Já tá tocando em todo lugar, até porque o Madalena falou, é para tocar o Juninho Barros. Porque o Madalena não tira o Juninho Barros do ouvido. Ô, Juninho, depois você fala. Canta uma música autoral pra gente aí. Quantas vezes vou ter que sorrir pra cobrir o meu pranto? Quantas vezes vou ter que chorar e pedir pro meu santo pra que leve a saudade pra longe de mim? Não é fácil viver tanto tempo assim, que me traga um novo amor pra eu superar. Quantas vezes afoguei minhas mágoas num copo pequeno? Não importa o tamanho da taça, se nela há veneno. Tô morrendo aos poucos e ainda estou achando graça. Prefiro morrer de desgosto que aturar pirraça. Envergo e não quebro, sou forte e sou duro. Em cima do muro não posso ficar. A vida é assim mesmo, é cheia de absurdo, mas eu não me iludo, não vou vacilar. Me apego às preces e faço oferendas. Sou alguém que pode nos julgar. Que Deus me dê
dê a sua força pra continuar. Envergo e não quebro, envergo não quebro, sou forte e sou duro, em cima do muro não posso ficar. A vida é assim mesmo, é cheia de absurdo, mas eu não me iludo, não vou vacilar. Me apego às preces e passo oferendas, sou alguém que pode nos julgar. Que Deus me dê a sua força pra continuar. Envergo e não quebro. Quebro, hein? E que letrista e que intérprete, né? Ô, Mário, você que já teve com o Juninho no outro programa que a gente fez na Copa do Mundo, já teve algumas vezes, mas pertinho assim, hora que o Juninho abre a boca, todo mundo para. Cada vez que a gente se encontra, é uma novidade. Nunca a gente se acostuma, né, a ter um talento como esse cantando, né? Porque sempre tem uma inovação, sempre tem uma... Nessa letra que ele acabou de cantar, ouvi poucas tão boas quanto essa. Poucas, das melhores que eu já ouvi. Graças a Deus, a gente está com uma audiência muito boa já. Viu, Juninho? Não só no Facebook, como na TV, como nas outras redes sociais. Esse programa aqui foi repaginado agora no início do ano. Então, a gente está no Twitter. Coloca o Twitter do Painel Paulista Esportes aqui. Aqui, ó. Estamos no Twitter. Estamos no Facebook. Está aqui, Marcão. Olha aqui, ó. Página do Facebook nossa. Oh. Estamos no Instagram. Aliás, qual que é o seu Instagram pessoal, Mari? É Mari Silvestre Oficial com Y. Mari Silvestre. A Mari Silvestre, ela tem 60 mil seguidores no Instagram dela, né? Oh. E nós estamos também, Mari, deixa eu colocar o endereço aqui, no YouTube. No YouTube. Portanto, não tem nenhuma desculpa de você não assistir a gente, além, é claro, da nossa querida TV Cultura Paulista, aqui para 18 cidades da região. Então, você aí na sua casa está tendo a oportunidade de ver e ouvir esta fera, Juninho Barros, que eu não canso de me dizer que um dia ouvi a Alcione dizendo assim: Alcione, o que você está fazendo em Araraquara, Juninho? Você deveria estar no Rio de Janeiro. E tá indo, mas volta, Olha, que bom que tá aqui com a gente, viu? Arrepia, Juninho Barros. Tem gente Barros. Mandando um recado pro Juninho, viu? Ah. A Sônia Vieira, que é nossa fã, acompanha o programa todo dia, ela também não perde um show do Juninho, viu? Beijo, onde... Sônia. Ela adora o Juninho, fala que é das melhores vozes que ela já ouviu também. Obrigado. Como eu já disse, e tá só confirmando, né? Bom, vamos dar a rodada do fim de semana do Campeonato Paulista. Você tá louquinho pra saber, tá passando aí no rodapé da sua tela. No sábado tem Guarani e Oeste de Itápolis. Guarani que vem de uma vitória contra o Corinthians, hein? Corinthians, ai meu Corinthians, Coringão no sábado também pega a Ponte Preta. Coringão perdeu do Guarani, a Ponte empatou com a Ferroviária aqui. Olha, no domingo tem o primeiro clássico desse Campeonato Paulista, jogam Santos e São Paulo, né? O mando de campo é do Santos, viu, Mari? Deve ser em Santos esse jogo. Às vezes o Santos manda o jogo em São Paulo, mas deve ser em Santos dois esse jogo. Bons, hein? Os dois bombando, jogaço, jogaço. Os dois dando goleada. Então, os dois vêm de duas vitórias. Virar, é verdade, jogão. Ainda no domingo a gente tem São Caetano e Palmeiras e também tem Mirassol e Novo Horizontino. Olha, complementando a rodada... No domingo, Red Bull Brasil contra o Bragantino. E na segunda-feira temos, claro, Ferroviária contra o Botafogo de Ribeirão Preto, 8 da noite, no estádio Santa Cruz, em Ribeirão Preto. E também tem o Ituano contra o São Bento de Sorocaba. Esse jogo é no Novelli Júnior, lá em Itu. Você teve toda a rodada aí. É importante você saber, porque em 6 pontos disputados, a Ferroviária só ganhou 1 até agora. Tá chegando o WhatsApp aí, não tá, Mari Silvestre? Tá chegando um monte, ó. A Malha Randes mandando beijo pro Rodrigo. Pra tá mim? Tá fazendo sucesso. Peraí. Como ela chama? A Malha Randes. Ó, Malha, um beijo pra você. Continue na audiência. Ó, Roberto, do Jardim Cruzeiro. Roberto tá mandando um beijo pra mim? Roberto, um beijo pra você. E o Roberto já apostou na vitória do Santos, viu? Ele já sabia que o Santos ia bater o São Bento. Quem mais, Mari? Quem mais? Léo Tinga mandou um áudio. O Léo Tinga mandou um áudio pra gente? Ô, gente, manda áudio. Corta aqui pra mim, Rogério, enquanto a Mari pega o áudio do Léo. Ó, manda áudio, manda vídeo. Pode escrever também, mas manda áudio. Porque às vezes vocês ligam. A gente tá com... contratamos mais 2, né? Estamos com 8 atendentes ali, mas não dá tempo, é muita gente ligando, então é melhor você mandar o áudio pelo zap que a gente solta, por exemplo, do Léo Tinga. Ô, Caboclo, boa noite a você. Rodrigo Vieira, tá chique esse programa, Caboclo. Estamos aqui assistindo eu, a Branca Lima e a Dona Rosa. Todos curtindo aí, Rodrigo Vieira. Um abraço a você, o Carrapicha, a todo mundo aí. Aquele abraço, Caboclo, do Léo Tinga. Léo Tinga, figuraça, grande humorista aqui da cidade.
Pessoal, viu, Juninho? Participa mesmo, né? A interatividade é legal, porque quem faz o programa é você aí do conheci outro lado. Conheci o Léotinga, ele eu conheci, ele é fera, cara. Ele é maravilhoso, esse cara. Um abraço, Léo. Oh, um abraço do Juninho pra você. Zinha Davi também disse que ama a nossa locomotiva e ama o nosso programa. Obrigada, viu, Zinha? É, muita gente, né, Mari? Agora, olha, muita gente já tá aí nas melhores casas. Depois ele vai deixar o número pra você, mas saiu. Saiu, a gente vinha esperando com muito carinho. Eu já tinha o demo, que é aquele DVD teste, mas saiu o oficial, tá aqui, ó. Tá aqui na minha mão. Como é que chama o DVD do Juninho, Mari? O DVD do Juninho chama Mais Que Um Vencedor, é isso? Mais um vencedor. Mais Um Vencedor. Mais um vencedor. Música também. É o nome de um título de uma canção. Muito bom, hein? DVD autoral, né, Juninho? Que vem tocando nas rádios da cidade e eu acho que você tem que levar esse trabalho para o Rio de Janeiro. Pois é, eu só tenho que agradecer a você, Rodrigo, do fundo da alma, do peito, porque através de você e do nosso grande amigo Madalena, as canções, elas estão tocando aqui na Morada, no comercial, durante a semana. E tô muito feliz, porque as pessoas me ligam, falam lá, sua canção rolando e tal e tal. Graças a você e Madalena, meu muitíssimo obrigado. Tá tocando nas rádios, sim, pra gente, pai. Essa Mais Um Vencedor. Mais Um Vencedor? É lindo, hein? Mais Um Vencedor diz assim, ó. Na verdade, o compositor dessa canção, quando ele fez essa canção, ele fez direcionada pra mim, porque ele disse assim, eu fui dar uma canja na Vila Madalena, em São Paulo, ele falou bem assim, Negrão, sai da sua zona de conforto, sai daquela cidade iluminada e vem pra São Paulo, estamos precisando de intérprete, de cantor como você. Posso fazer uma música pra você? Eu falei, demorou. Aí passou um tempo, ele escreveu essa música pra mim, diz assim, ó. Vou seguir a minha estrada, com Deus no meu caminho, a vitória é certa. Vou sair da minha terra, da zona de conforto, vou para a selva de pedras. Norte, sul, leste, oeste, do Iapoque ao Chuí, minha riqueza eu vou construir. E não importa a distância, pois eu tenho a esperança, minha vitória de chegar. E até preconceitos vai tentar me abalar, mas eu não vou me entregar. Olha que legal agora. Ergo minhas mãos pro céu, pois meu Deus é fiel e nunca vai me abandonar. Vou ser mais um vencedor, abençoado eu já sou, minha vitória de chegar. Tenho tudo que preciso pra vencer os desafios, a minha fé vai me guiar. Vou ser mais um vencedor, abençoado eu já sou, minha vitória de chegar. Tudo que preciso pra vencer os desafios, a minha fé vai me guiar. Mais um vencedor. Mais um vencedor. Muito bom, hein? Que música. Título do disco, Mais Um Vencedor. Escuta, né, Mari? E fica achando assim, não, essa canção vem do Rio de Janeiro, essa canção vem de algum grupo famoso, algum cantor lá, já tá no eixo Rio-São Paulo-Globo. Não, é daqui, como a outra, ó, né? Como a enverga, mas não quebra. Não, é tudo feito pelo Juninho, composição dele, dos amigos. Depois inéditos. Ele pode até falar o nome dos compositores também, dos letristas. E interpretação dele. São inéditas canções que se baterem... Eu vou falar. Pode, eu tenho o telefone dele. Alô, meu amigo Fausto Silva. Coloca o Faustão aí, pode colocar? Pô. Alô, meu amigo Fausto Silva. Leva o Juninho no teu programa, Faustão. Meu amigo Luciano Huck também. Não chama esse narigudo, não, que eu não gosto desse Bota cara. Bota o Juninho lá. Não chama seu ex-chefe, não, que seu chefe aqui sou eu agora. Que ciúme. Não quero saber desse ciumeira Luciano... É uma atrás da outra. É isso, né? Não quero saber desse Luciano Huck aqui, não. Vamos no Faustão, viu, Juninho? Deixa eu falar um negócio pra vocês. Tô brincando com a Mari, que a Mari já desfilou a competência e a beleza dela lá pelos estúdios da Globo no Rio de Janeiro. Eu também trabalhei por lá, mas mais na área do esporte, na reportagem.
E ao mundo, Juninho, a gente sempre conversa, eu com a Mari, como vamos tomar nosso cafezinho. Toda tarde a gente vai, sabe? Vamos tomar um cafezinho, não vamos, Mari? Claro, antes do programa, né? Pra poder aguentar. Deixar o papinho aí. É um mundo muito glamouroso, Juninho, né? Porque muita, muita gente em volta, muita, muita veia artística, muita gente sensível. Tem esse lado também, né? Que é um mundo que a gente tem que estar sempre tomando cuidado pro glamour não deixar tomar conta da gente. Né? Você que também já viveu, e eu sei, e não tô falando isso, porque não é mentira, porque todo cantor de samba, com nome conhecido nacionalmente, passou por Araraquara, chama o Juninho ou para abrir show ou para cantar junto, porque não precisa ser muito inteligente para ouvir essa voz dele. Então esses caras, Juninho, também não é fácil a vida deles aguentar e se blindar de um certo glamour, né? Na verdade, eu venho pensando assim, Rodrigo, a correria, correr atrás, a gente tem que correr sempre. Mas eu acho que se a gente fizer a nossa parte sem olhar quem, as coisas acontecem. É exatamente o que eu estava conversando com a Mari, que, na verdade, eu já estou no terceiro disco da minha carreira solo. E eu vivi um montão de tempo aí divulgando as coisas de outros artistas. Ou seja, eu era um rádio ambulante, como você falou no início do programa. Eu divulgava, falava o nome do Fundo de Quintal, Zeca Pagodeiro, e não falava o meu. Então eu acho que também essa galera da música, todos esses artistas que chegaram aonde estão, eu acho que acreditaram no talento deles, correram atrás e foram e buscaram e bateram ali na mesma tecla, ficaram batendo. E hoje eles têm essa recompensa de estar num programa famoso, etc, etc, etc. Mas eu acho que é exatamente isso que nós já vem batendo esse papo há algum tempo. Juninho, acreditam em você. Acredita em você. Na verdade, as pessoas que têm falado comigo ultimamente, eles só falam isso. Acredita em você. Acredita em você. Você é capaz. Você ama o que você faz. Você tem disco maravilhoso, canções maravilhosas. Então, vai pra cima. Vai que vai dar certo. É isso que nós estamos mesmo, aqui, Mari, fazendo. É isso mesmo? Não é fácil, né, Juninho? A gente sabe que quem começa... Tem 5 anos já que eu ingressei nessa carreira musical. Tô aprendendo, não cheguei ainda no nível do Juninho, de um Imagina. Mas eu aprendo a cada dia. E eu tava conversando com ele nos bastidores, o primeiro disco que eu gravei, eu não, hoje eu olho e vejo defeitos, claro. Você tem quanto? Você tem um disco, Mari? Eu tenho um disco e alguns singles gravados. E alguns singles, ok. Então, assim, a qualidade vocal não vai evoluindo ao longo do tempo. Mas é muito importante que a gente mostre esse trabalho. Hoje eu tenho algumas músicas no YouTube com mais de 100 mil visualizações. Isso sem investimento, sem pagar YouTube. Organicamente, né? Sem pagar rádio, sabe? Porque a gente sabe que tem hoje esse investimento. Tem, tem jabá, né? Tem um monte de coisa. Sim. Tem que ganhar pela vida própria. Você tá vendo aqui, muita gente questiona na rua. Ah, a Mari Silvestre tá lá só porque é bonita. Desde o primeiro programa, você tá vendo a competência e o conteúdo que a Mari tem. Desde o primeiro programa, você tá vendo ela falando de futebol, falando de música, e sim, mostrando a beleza dela, que é muito bonita mesmo. Beijo no ombro das invejosas aí. Olha, o Mundo Verde que traz... O que é, Mari? Põe as imagens aí. É muito aí. Engraçado. As novas possibilidades de levar uma... Beijo no ombro das saudável. Vá conhecer o Mundo Verde e descubra que ser saudável ficou fácil e gostoso. A maior rede de produtos saudáveis da América Latina tem tudo o que você precisa, além dos funcionais livres de glúten, lactose e açúcar. Olha, o atendimento é personalizado, feito pelo Daniel. Daniel, o dono da empresa, né? Quando você é atendido pelo dono, é igual você fazer a sua própria música, como o Juninho. Fica diferente, meu amigo. Fica ali na 9 de julho, 1-3 o quê? 1-3-5-4. Mundo Verde, você mais saudável, pulo direto para Florestana. Paisagismo, construções e serviços, mais de 30 anos de experiência, fazendo parte aí da história da manutenção urbana de São Paulo e das principais cidades do interior. Em Araraquara, faz manutenção dos prédios públicos. Em Catanduva, você está vendo a imagem aí, faz a coleta de lixo. Que beleza! Se vira nos 30, Rodrigo Viana. Florestana.com.br. Eu quero falar agora dessa queridíssima, um abraço, viu, Dani? Queridíssima Águia Branca. Águia Branca há mais de 50 anos trazendo energia para a sua vida, te dando toda a assessoria técnica em elétrica que o seu empreendimento, loteamento ou condomínio necessitam.
Olha, se depois de aprovar o projeto, você executar a obra com a Águia, o que, que acontece? O seu projeto sai de graça. Ligue lá e solicite um orçamento no 3371-5454, site agebranca.com.br. Grande empresa de São Carlos. São Carlos, duas derrotas já na 3, hein? Precisa se cuidar, hein, São Carlos? Olha, você sabia que quando adquire certificado de contribuição Hipersaúde, está ajudando milhares de pessoas na luta contra o câncer? É isso mesmo, Hipersaúde apoia o Hospital do Amor. Ó, vou falar um negócio aqui pra vocês. Corta pra cá, Marcão. Só quem tem alguém com câncer na família ou passou um problema desse sabe o que é. Então, ajudem o Hipersaúde, que você vai estar ajudando essas pessoas aí, tá? Além de tudo, concorre, por exemplo, Mari Silvestre, por exemplo, a este Mob Easy aí 1.0, o segundo sorteio é um Onix Joy, sorteio já no domingo. O terceiro sorteio é um HB20 Unique 1.0. E no quarto sorteio, Juninho, você não estava aqui esses dias, estava o Carrapicho? É uma S10 cabine dupla. Vale R$102 mil. Eu comprei 10 certificados que está R$10, porque se eu ganhar... Estou falando sério isso aqui, pode mandar azar. Se eu ganhar essa cabine dupla, eu não venho trabalhar segunda-feira. Digo tchau para vocês, tiro a Mari Silvestre daqui, a gente vai viajar para a Bahia de S10. hipersaúderibeirão.com.br. Rodrigo Viana e Mari Silvestre. Ô, Rodrigo, casa ou não casa? Hashtag. Deixa eu te falar um negócio. Casamos. Tem uma pessoa aqui mandando um WhatsApp, é o Hélio Borges, que falou assim que se acabar a sua gasolina é pra você chamar ele. O que você aprontou? O Hélio uma vez me socorreu, acabou a gasolina do carro, não pode nem falar isso, mas já falou, né? Ô Hélio, um abraço pra você, não, obrigado. Não tem dinheiro nem pra pôr gasolina na S10, Rodrigo. Você sabe, Rodrigo, que ele falou assim, que ó, é, isso, é verdade, hein? Ele falou assim, ô Rodrigo Viana, você não é da TV, mas como é que você deixa acabar a gasolina, rapaz? Corre pra lá, corre pra cá. Acontece, né? A gente é ser humano igual todo mundo. Um abraço pro Hélio, continue aqui com a gente. Mas ó, vamos pro intervalo de música antes? Bora. Juninho, manda brasa aí pra gente. Fui fazer um samba em homenagem à nata da malandragem que conheço de outros carnavais. Eu fui à Lapa e perdi a viagem que aquela tal malandragem não existe mais. Agora já não é normal o que dá de malandro regular profissional. Malandro, um aparato de malandro oficial. Malandro candidato a malandro. Essa aí tá no meu primeiro disco, chama Homenagem ao Malandro, que eu regravei do Chico Buarque de Holanda. Boa. Música maravilhosa. E a gente volta daqui a pouquinho com mais futebol, música, malandragem, loucura, falta de gasolina. Ó, só um minuto, fica aí. Tamo junto. É aqui no Tijuca, a esquina mais carioca de Araraquara, que a cidade encontra o espírito, a alegria e o clima do Rio de Janeiro. De dia, o Tijuca reúne o pessoal no almoço mais concorrido da cidade. Opções diferentes todos os dias, mais de 20 tipos de saladas e sobremesas de dar água na boca. E à noite, música ao vivo de quarta a domingo, shopping dobro, comida de boteco e até aquele jantarzinho romântico. De dia ou de noite, vem ao Tijuca, seu ponte carioca. O mundo não para. Levar energia para as pessoas com segurança é fundamental para o desenvolvimento. Com sede em São Carlos e filial em Araraquara, a Águia Branca conquistou a confiança de seus clientes em mais de 50 anos de tradição e excelência em serviços prestados em nossa região. A Águia Branca dá toda a assessoria técnica elétrica, elabora projetos e executa serviços em alta, média e baixa tensão. Águia Branca, mais energia para a vida. Esfera Musical é a maior loja de instrumentos musicais de Araraquara e região. Na Esfera Musical você encontra todos os tipos de instrumentos musicais, desde instrumentos de cordas, baterias, órgãos digitais e orquestra em geral, com as melhores marcas do mercado. Som, iluminação, os melhores profissionais na área. Oficina especializada em instrumento de cordas e sopro em geral. Esfera Musical, Rua 9 de Julho, 1623, Centro, Araraquara. Ao adquirir o Hipersaúde, você contribui com o Hospital de Câncer de Barretos. Caderno, lápis, 3 carros, uma S10. São os prêmios do Hipersaúde. Eu vou querer 3 essa semana. Aqui tem, né? Aqui tem. E você concorre a tudo isso por apenas R$10.
faça da sua papelaria um ponto de venda. No primeiro sorteio, Mob. No segundo, Onix. No terceiro, um HB20. E no quarto sorteio, uma S10 cabine dupla. Isso mesmo, uma S10. Realização, Hospital de Câncer de Barretos. Quer descobrir novas possibilidades de levar uma vida saudável? Então venha conhecer o Mundo Verde e descubra que ser saudável ficou fácil e gostoso. A maior rede de produtos saudáveis da América Latina tem tudo o que você precisa. Alimentos funcionais, livres de glúten, lactose e açúcar, orgânicos, integrais, diet, light, suplementos e vitaminas. E tudo isso com um atendimento especializado. Visite nossa loja na Rua 9 de Julho, 1354, Centro. Telefone 16-3331-6787. Mundo Verde, você mais saudável. É aqui no Tijuca, a esquina mais carioca de Araraquara, que a cidade encontra o espírito, a alegria e o clima do Rio de Janeiro. De dia, o Tijuca reúne o pessoal no almoço mais concorrido da cidade. Opções diferentes todos os dias. Mais de 20 tipos de saladas e sobremesas de dar água na boca. E à noite, música ao vivo de quarta a domingo. Shopping dobro, comida de boteco e até aquele jantarzinho romântico. De dia ou de noite, vem ao Tijuca, seu ponte carioca. E nós estamos de volta com o Painel Paulista Esportes. Juninho Barros aqui no comando da nossa música hoje. Rodrigo Viana com a gasolina em falta. É, vai ficar falando, tomou conta do programa, né? Abre o programa, fecha o programa, volta do intervalo, manda no programa, já falou que eu não tenho gasolina. Tô ferrado com a Mari Silvestre. Ai, Rodrigo Viana, tem gente mandando mensagem pra você aqui, ó. Pra mim? É Delton Martinez, que acompanha a gente todo dia. Um beijo pra você, Delton. Apesar que é pro Rodrigo que você mandou uma mensagem, não, mas um beijo de todos nós aqui da mesa. E tem o Eduardo. Não manda mandando beijo pra todo mundo, não, que eu tenho ciúme, tem viu? Tem mensagem aqui pra mim também. O Eduardo disse que eu tô fabulosa. Obrigada, Eduardo. Mas o que, que o Edelton falou pra mim? O Edelton falou que acompanha a gente todo dia. O Edelton, um abração pra você, que ela só lê mensagem pra ela agora, sabe? Agora virou briguinha. Aqui nos bastidores é igual na Globo, tem ciúme um do outro. Ela falou, ah, chegou mais mensagem pra mim. Ela sabe que você chega mais pra mim. Né? Mande uma mensagem pro Juninho Barros aí. Mande que a gente vai encaminhar pra ele, vai vir responder ao vivo. Aqui. A Sônia já mandou. Mas o Juninho tem um fã. Posso falar muito, tá tudo bem lá em casa. Tem uma senhorinha lá que é sua fã, né? Que você comentou comigo lá do Selma Day, não é? Pois é, Mari. Ela é assim, ela assiste o programa, ela fica lá com a mãezinha dela, mas eu tentei ligar para um amigo para pegar o nome da mãezinha dela e tava desligado o telefone. Mas ela não consegui. Ela conhecendo agora. Tá te ouvindo, tá te reconhecendo. Ama o programa. Quando você estiver lá no Madalena, me manda um beijo para minha mãe. Eu não consegui. Mas ela já tá já recebendo esse beijo nesse Poxa momento, vida. Né? Enfim. E tem o Eusébio também, que tá acompanhando a gente. Caramba, todo dia. Quanta gente, hein? Muita gente. Ainda não consigo ler tudo. Tem mais para baixo ainda. Vou ler mais daqui a pouco. É tudo zap? Tudo zap. Vamos mandar vídeo e áudio, gente, que a gente consegue colocar no ar sem ficar lendo. É mais legal ainda. O que é legal mesmo é que o fim de semana chegou hoje, sextou, né? Sextou, como o pessoal fala por aí. É, e o melhor lugar para curtir com os amigos é no Tijuca. Vai ter música para todos os gostos, além daqueles pratos e petiscos de dar água na boca e os drinks e chopps que deixam a sua semana muito mais animada. Quem canta hoje lá no Tijuca é a Sertanejão. É a dupla Jaime e Fernando, hein? Gosto muito daquele bom chapelão que eles vão lá. Que traz o melhor do sertanejo. Sábado é dia de samba. Ah, samba de bamba. Com Ases Mania do meu querido Alexandre Mariottini, né, Juninho? Grande Alexandre. Um beijão, Alexandre. É, faz obrigado a festa moral lá no Tijuca. Vai tijucar. E pra fechar o fim de semana com chave de ouro, no domingo a festa continua. Música boa no melhor point da cidade. Tijucou, e você vai tijucar também com um workshop Tijuca de culinária funcional. É uma parceria entre o Tijuca e a Nutrichef Carla Pires, você está vendo aí. Ela vai promover de janeiro a abril um workshop por mês. O grupo é de até 50 pessoas, tem início no dia 28, próximo dia 28, acho que é segunda-feira já, né? Dia 28? É, dia 28 agora, segunda-feira. Tem vários módulos aí, você está vendo na sua tela. Portanto, o Tijuca também inovando nessa área aí da culinária funcional. Um beijo para Carla Pires, para o Ronaldo Pires, está falado aqui. Quero dizer também que a Esfera Musical é a maior loja de instrumentos musicais de Araraquara e região. Na Esfera Musical você encontra todos os tipos de instrumentos musicais, desde
instrumentos de cordas, baterias, órgãos digitais e orquestras. Em geral, Gerson, com as melhores marcas do mercado, som, iluminação, olha, tem muito mais. Os melhores profissionais da área estão lá, vocês estão vendo aí as imagens. E a oficina especializada em instrumentos de corda e sopro em geral. Fica ali na 9 de julho, na Rua 2, 1623, no centro aqui em Araraquara. Passa lá se você gosta de uma boa música, você não vai se arrepender. O que você achou da final hoje da Copa São Paulo de Futebol Júnior entre São Paulo e Vasco? Você gostou? Ah, já era esperado, né? Eu acho que não era esperado nada disso, não. Eu não gostei. Vamos fazer o seguinte? Vamos mostrar os gols daqui a pouquinho. Ô Mari, você estava ensaiando com o Juninho uma música aí, como é que é? Verdade, né? Vamos cantar? Se um dia eu disser que não te amo, é que eu te amo ainda mais. Tenta acreditar. Se um dia eu disser que não te quero, é que eu te quero o dobro mais. Tenta imaginar, me sentir. Meus olhos dizem mais que minha boca. Eu vejo que não tem saída. Esse seu jeito meio louca me faz feliz. Amor que vai durar pra toda a vida. Eu não me separo de você, mulher. Nem se a Globeleza um dia me quiser. Se na Mega Sena eu vencer, fico com você, fico com você. Rodrigo! Eu for camisa 10, me cobri de ouro na Mas cabeça linda. Aos pés. Mesmo assim, se isso acontecer, fico com você, fico com você. Eu não me separo de você, mulher. Nem se a Globeleza um dia me quiser. Se na Mega Sena eu vencer, fico com você, fico com você. Se no Barcelona eu for camisa 10, me cobri de ouro da cabeça aos pés. Mesmo se isso acontecer, fico com você, fico com... Vamos pro sambinha! Olha aqui, igual ontem, rapidinho, ela sempre tá fazendo isso, tá virando costume já. Em segunda-feira a gente traz os gols da Copinha, os gols do Paulistão no fim de semana. Olha, um enorme de bom fim de semana pra você, foi muito bom, tá? Tchau, todo mundo pra aquela câmera. Tchau, lá em cima. Tchau, até segunda! Valeu, gente, valeu, Juninho. Valeu, obrigado, muito bom estar aqui. Satisfação, valeu. Painel Paulista Esportes, apoio cultural, Mundo Verde, você mais saudável, Águia Branca, mais energia para a vida, Florestana Paisagismo, 30 anos de experiência em limpeza, conservação e manutenção de áreas.